Seja bem-vindo ao Guitarra Intensiva. Se você está pronto para dominar a guitarra de uma vez por todas, você está no lugar certo. O criador do treinamento Guitarra Intensiva, o Rodrigo Ferraresi, tem mais de 20 anos de experiência nessa área. Ele vai te guiar do básico ao avançado. Começamos com os fundamentos essenciais. Você vai aprender os principais acordes e técnicas básicas para tocar suas primeiras músicas. E avançando no treinamento, você aprenderá os riffs famosos que irão impressionar seus amigos e familiares. Treine músicas completas, do início ao fim, com as orientações detalhadas de um profissional. Afie suas habilidades com as melhores técnicas existentes no mundo da guitarra. Entenda profundamente a harmonia e teoria musical, o que é essencial para qualquer guitarrista. Domine as escalas pentatônicas e ganhe independência para improvisar e criar seus próprios solos. Aprenda a analisar as músicas e criar novos arranjos. Aprimore sua percepção musical e tire qualquer música de ouvido. Explore escalas menores e modais para solos e improvisações ricos e variados. Além dos módulos com 300 aulas, você terá acesso a 85 mil arquivos de guitarra Pro, pets da pedaleira Boss GT, 100 e muito mais. Participe do nosso desafio de 21 dias na guitarra intensiva e veja sua evolução bem rápida. Você está pronto para transformar sua maneira de tocar guitarra? Então inscreva-se agora no Guitarra Intensiva e comece sua jornada musical hoje mesmo. É só acessar o primeiro link na descrição do vídeo ou no primeiro comentário fixado. Esperamos você na comunidade Guitarra Intensiva em breve.